Você quer aprender a fazer o iogurte grego caseiro do Mr. Cats? Com a receitinha passo a passo para você não errar e ficar o iogurte grego perfeito? Então vem comigo! Mr. Cats Receitas, cozinha na prática. É uma receita um pouco demoradinha, mas é super fácil de fazer. Não tem erro, desde que você siga o passo a passo. Existem vários detalhezinhos que fazem total diferença. Quando a gente fala de iogurte caseiro, feito em casa, eu lembro da minha mãe, da Dona Samurai, e ela me ensinou a fazer. Aí veio a internet, né, com várias receitas. Diz que você olha e você fala, é facinho, facinho, você vai fazer, dá ruim. Aí eu vi a tal da receita do iogurte grego caseiro. Aí eu falei, pô, deve ser fácil. Aí eu comecei a fazer. Primeira vez, não deu certo, ficou meio estranho. Só que daí eu fui aprimorando essa receita, tal, dando meu toquezinho, né? Aí deu super certo. E é essa receita que eu vou ensinar pra você. O que você vai precisar pra fazer o iogurte grego perfeito? 1 litro de leite integral. Dá pra fazer com leite de caixinha? Dá. Mas não é a mesma coisa. Quando você pega aquele leite de saquinho integral, vai ficar com uma textura muito melhor, porque ele não vai tantos conservantes. Então o leite está mais natural. E aí a fermentação vai acontecer de uma forma mais bonita. Aí você também vai precisar de um iogurte, que vai servir como base viva. Só que, nos tempos de hoje, você tem que olhar a embalagem do produto para saber se é um iogurte de verdade, se ele é de fermentação natural. Existem vários produtos que são bebidas lácteas. Não dá certo. Tem que ser um iogurte, de preferência, de fermentação natural. Aí vai dar certo. Qual a diferença do iogurte integral natural ao iogurte grego? O iogurte grego ele é um pouco mais gorduroso, então ele fica mais cremoso. Para você conseguir chegar a essa textura do iogurte grego, você vai precisar de leite em pó. Aqui em casa eu só uso Ninho. Agora vou mostrar para vocês o passo a passo. Vamos acender o fogo médio-alto e vamos despejar 1 litro de leite integral. Nós vamos entrar com 12 colheres de sopa de leite em pó. Colheres, não colheres cheias. O fogo aqui, ele tá médio-alto. Aquecer o leite sem ferver. É muito importante dissolver todo o leite em pó e ficar um leite grosso homogêneo, sem pelotas. Eu desliguei quando começou a criar essa espuminha aqui, ó. A temperatura ideal é quando você consegue colocar o dedo e deixar o dedo por 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá quente e não queimou meu dedo. Perfeito. Uma coisa importante. Sempre quando você estiver na cozinha, lave as mãos toda hora. A dica do Mr. Cat. Se você usar uma panela de fundo inteligente, aquela que tem várias camadas, ela vai preservar mais o calor. Toda a cultura de bactérias positivas vão poder fazer o seu trabalho transformando o leite naquele iogurte grego maravilhoso, que a temperatura vai ficar mais constante. Agora a gente vai entrar com o iogurte integral, de fermentação natural. Coloque ele aqui dentro. Vamos misturar bem essa belezura para ficar homogêneo com todo o iogurte incorporado ao leite. Está bem misturado e homogêneo. Vamos tampar. Pulo do gato, a gente vai embrulhar essa panela. Ah, Mr. Cats, por que tem que embrulhar a panela? Se a gente embrulha a panela e coloca ela dentro do forno desligado, o que vai acontecer? Essa mistura aqui, ela vai precisar ficar 8 horas fermentando. E se ela tiver numa temperatura mais constante, morna, ele vai começar a fermentar e vai ficar maravilhoso. O pano, ele vai ajudar a manter essa temperatura mais constante. A gente embrulhou essa maravilha aqui no tecido. Não é frescura, não. Se você resolver fazer essa mesma receita no inverno, com as baixas temperaturas, vai demorar mais para as bactérias trabalharem. Então, qual é a dica do Mr. Cats? Liga o seu forno a 50 graus, deixa 10 minutinhos. Desliga o forno. Quando você abrir a porta do seu forno, você vai colocar a mão e vai sentir aquela temperatura de uma sauna. O forno está desligado, você coloca essa maravilha aqui, de um dia para o outro, e essa temperatura vai ficar um pouco mais constante. No dia seguinte vai estar aquela maravilha. Vamos lá? 8 horas depois. Ficou fermentando de ontem para hoje. E vamos ver como é que ficou. A gente vai abrir 8 horas depois que ficou fermentando, né? Eu comecei a fazer o iogurte ontem à noite. Agora de manhã, vamos olhar. Deu um pouquinho mais de 8 horas, né? Tadá! Olha a consistência disso aqui, ó.
Tá vendo? Depois que eu faço o iogurte, eu transfiro o iogurte para um pote. Olha que coisa mais linda que tá a consistência desse iogurte. E agora a gente vai levar essa belezura aqui para a geladeira. Vai ficar pelo menos, no mínimo, 2 horas. Aí você vai ver a textura que vai ficar de iogurte grego de verdade, cremoso e saboroso. Aqui a gente faz e a gente comprova. Olha como ficou a consistência, ó. Ó, cremosidade do iogurte grego caseiro do Mr. Cats. E a prova dos 9, será que tá bom? Perfeito. Liga do Beijoca! Se inscreva no meu canal, Mr. Cats Receitas. Curta e compartilhe.